E ativismo político. Para falar sobre o tema, convidamos a artista e pesquisadora que elabora produtos e imagens de moda a partir de reflexões sobre rela as relações étnico-raciais e de gênero. Eu chamo aqui ao palco a design de moda Carol Barreto. Além de artista e pesquisadora, eu sou professora do Departamento de Estudos Feministas da Universidade Federal da Bahia e tenho desenvolvido essas reflexões para minha tese de doutorado, onde eu tenho pensado nas possibilidades de pensar moda como ativismo político. Uma vez que são os trajes e a nossa aparência, o que elabora a nossa descrição para o mundo e a nossa maneira de nos comunicar com o entorno, quais são as responsabilidades que a gente tem ao produzir imagens de moda, ao produzir e elaborar produtos de design e especialmente ao editar as nossas imagens, né, pessoais ou é, profissionais para o mundo. Então, antes de qualquer coisa, como mulher negra e nordestina, como profissional de moda que sou, né, desde o primeiro desfile elaborado em 2001 na Universidade Estadual de Feira de Santana, onde eu cursei Letras, é, eu tenho me colocado o desafio de empreender processos criativos e processos produtivos em moda que ratifique a importância de se pensar é, gênero, raça e todas as suas interseccionalidades. Quando a gente fala de interseccionalidade, a gente pensa no modo como é indissociável que se pense as relações raciais, as relações de gênero com classe social, geração, acessibilidade e todos os marcadores sociais da diferença. Então é assim que eu tenho pensado em processos criativos sobre a perspectiva do ativismo antirracista. Pensando inicialmente, moda como aspecto da cultura. Né? Se a gente pensa em, nos conceitos de cultura que aprendemos, né? seja na nossa formação ou o que experienciamos no dia a dia, a gente vai é, sempre pensar num conceito de cultura que é aquela cultura que se adquire como se fosse um produto a ser consumido. Nós né? temos essa, muitas vezes, estereotipada e funcional para gerar hierarquia dentre os sujeitos. Ao mesmo tempo, né, se eu trago aqui uma citação de Muniz Sodré, por exemplo, se a gente pensa que a cultura é um universo de significados, né, e desse universo de significados, a gente ratifica a nossa relação com o mundo material, com o meio social, com as outras pessoas e com, conosco. E concretizamos essa relação de sentido de maneira implícita ou explícita por meio no das nossas formas de pensar, agir e sentir. Então, pensar que a nossa aparência é um diagnóstico da mentalidade, não só individual, mas também da mentalidade de um tempo, né? que outrora elementos que significavam feminilidade ou masculinidade, branquitude ou negritude, são o tempo inteiro ressignificados. Né? E, se estamos num momento em que é, cada vez mais a gente tem imagens e trabalhos de profissionais negros e negras no mercado, Quais são essas responsabilidades que a gente tem? O que é que a gente, é, como a gente consegue aproveitar essas oportunidades, né, de visibilidade crescente, mas também muito, hum, muito estrategicamente cerceada, né? E ao mesmo tempo entender que a nossa luta contra o racismo e contra a misoginia e a LGBTfobia está muito longe de acabar. E é assim que entendendo que a cultura é um sistema significante através do qual essa ordem social, né? E, se a gente fala de ordem, a gente fala de regra, é comunicada, é reproduzida, experimentada e explorada. Até que ponto e quais são as possibilidades que a gente tem reais de exploração e de experimentação? Se a gente pensa, por exemplo, nos possíveis trânsitos de gênero, né? na expressividade de pessoas trans, de mulheres travestis, drag kings, dentre outras expressões de gênero, até que ponto determinadas aparências e determinadas experimentação, experimentações desculpa, colocam a vida de determinados corpos em risco. Quando a gente fala de aparência, a gente está falando de corpos humanos passíveis de continuar vivos ou não, passíveis de sofrer violência ou não. A gente sabe que quanto mais atrelada a um padrão de branquitude, de cisgeneridade, né, termo que designa pessoas como eu, né, que sou mulher e acredito que o meu órgão genital, vagina, está em consonância com a minha expressividade de gênero, diferentemente de pessoas trans. Então, é um nome que também tem causado muitas polêmicas né, no universo da academia e dentre pessoas que, que produzem sobre essa perspectiva, e nos ajuda também a, a entender a importância de nomear, né, porque a nossa aparência, os produtos que a gente. Escolhe para colocar sobre o nosso corpo, são uma linguagem, são uma forma de comunicação, que categorizam, que colocam etiqueta sobre aquilo que a gente comunica para o mundo. Então, a partir dessas possibilidades todas do que é experimentação, e quando eu trago a imagem aqui de um animal, uma ovelha, com determinados elementos vestimentares, que geralmente a gente atrela a imagens femininas subalternizadas e vulneráveis. Né? A ovelha é puta. E como eu dou aula no, na área de gênero e linguagem, gênero e comunicação, é exatamente nesse campo dos falares cotidianos e daquilo que a gente. Né, é, é, da linguagem que a gente tem de fato para nos comunicar, que não é a linguagem acadêmica nem a linguagem elaborada, é que a gente vem pensando, a partir da análise do discurso crítica, é, assim como a nossa fala, a nossa oralidade, aquilo que a gente escreve Tudo isso que a gente escreve, descreve sobre o mundo A partir do nosso corpo Que, que nível de vulnerabilidade nos coloca ou não Então, essa imagem é bem importante Para a gente pensar né, Uma ovelha, a sua expressividade de gênero não está à primeira vista né? Os elementos aqui coloca, colocados tanto humanizam e, ao mesmo tempo, desumanizam uma vez que, pensando o gênero a partir de Judith Butler, né? simplificando bastante como uma repetição estilizada de atos, será que é o nosso corpo, dito natural, que significa branco, negro, cisgênero, transgênero, fêmea ou macho? Quais são os elementos de linguagem, de comunicação? Quais são os elementos significantes que. É como linguagem mesmo define o masculino e o feminino, por exemplo, e assim, né? Antes de, de, de docente de estudos feministas, eu é, fui docente de todos os, os cursos de graduação, especialização e técnico em design de moda em Salvador, eu região e especializações fora daqui. E uma crítica que eu tenho, né, para formação da mentalidade, do imaginário sobre moda e design. É especialmente o material didático. Né? Como é que a gente faz esse debate sobre gênero, raça, sexualidade e essas interseccionalidades? Por exemplo, com um livro de história da moda, onde se apresenta quase que exclusivamente o comportamento vestimentar né? e os gostos estéticos de uma corte europeia branca. Né? O que é que a gente tem como memória e como história nossa? como designer de moda e como mulher negra, a minha luta por construção de narrativa, por ratificação de uma história que nos foi usurpada, né, a partir do processo de captura e escravização das duas e das minhas ancestrais nessa terra chamada Brasil, eu tenho empreendido o trabalho de design como essa maneira de resgatar e contar a história né, que eu pretendo para honrar essa ancestralidade. E, assim, né, eu posso citar... Dois trabalhos recentes. É... Inicialmente, a coleção Vozes, que foi produzida para a Black Fashion Week Paris. Eu fui a primeira brasileira a desfilar nesse evento organizado pela estilista senegalesa Adama Paris. E para chegar nessa cidade, por mais que fosse uma Black Fashion Week, né, e pensar que a França ainda mantém territórios, é, coloniza... ainda mantém colônias em África até o presente momento. A gente pensou em discutir colonialidade, né? Como é que se pensa sobre colonialidade ao mesmo tempo sobre identidade das mulheres negras quilombolas que estão no meu entorno, né, como mulher santamarense? É, quais são os elementos textuais, quais são as técnicas que ratificam ali a nossa história, a nossa memória ancestral, mesmo que fruto ainda de uma relação de classes, né, uma vez que a gente teve no período colonial? Mulheres trabalhadoras desenvolvendo seus fazeres artesanais para sustentar o luxo de determinadas elites, com o passar do tempo, essas mesmas técnicas se transformam em elemento de identidade dessas mesmas comunidades. Então, fizemos uma, uma interlocução com meninas de três comunidades quilombolas, do Recôncavo, Santo Antônio do Paraguaçu. Santiago do Iguape, Tabuleiro da Vitória, convidando-as como protagonistas do nosso trabalho, como modelos do nosso trabalho, e ao mesmo tempo pesquisando alguns fazeres artesanais que inspiraram a criação dos tecidos que foram para a coleção Vozes. Desse trabalho, é... antes disso, né, o meu trabalho já passou por Dakar, por Paris, Chicago, Toronto, Nova York, Angola, Colômbia eu posso enumerar alguns países por onde o meu trabalho, junto com de várias outras mulheres que comigo trabalham, é, ecoou, vamos dizer assim, já que estou falando de coleção Vozes, e eu noto que a insistência da invisibilidade, que é muito estratégica no Brasil, ainda é um entrave. Eu consigo muito mais chegar com o meu trabalho em outros países, em outros núcleos de produção de moda, do que conseguir me comunicar com uma estilista, com um designer que está aqui no sul ou no sudeste do Brasil. Então, qual é o papel do racismo na invisibilização estratégica do trabalho de determinadas artistas, de determinados designers? É entender que, quanto mais, é, quanto mais se roda o mundo, mais se entende a potência do, próximo, do próprio trabalho e, ao mesmo tempo, o quão estruturante o racismo é na sociedade brasileira. A coleção Vozes, assim como a coleção Axé, que é o trabalho mais recente. Nasce a partir do pensamento sobre essa perspectiva, né? Como a partir da, da produção das feministas negras brasileiras, estadunidenses, africanas, né? Desse pensamento feminista interseccional que eu tenho citado aqui na minha fala, como a gente consegue perceber que, ao mesmo tempo que a gente muitas vezes entende em que moda é superficialidade e futilidade a gente está franqueando a profissionais ditas capacitadas a plen o pleno gerenciamento da nossa aparência, consequentemente, também o gerenciamento da nossa forma de expressão e de comunicação. E eu trago como exemplo rápido: né, a gente conhece a imagem de Anastácia, né, a gente sabe o quão né, sofrível é ainda ver essa imagem da máscara de Flandres. Né? Aqui eu trago um pouco né, do conceito de raça como uma narrativa de origem. Que eu costumo sempre, sempre relatar, que independente do meu trânsito, independente do meu currículo, independente se docente ou artista, a minha imagem como mulher negra é o que me trava aqui e ali cotidianamente, seja numa situação recente no meu ambiente de trabalho quando a minha presença é questionada, quando se é difícil entender que com essa aparência eu sou professora da Universidade Federal ou em outros espaços de expressão artística que não é essa imagem que se espera de uma designer. Então, para a gente pensar que eu trabalho com uma linguagem que ao mesmo tempo eu preciso e tento desconstruí-la no seu interior. Né, negociando exatamente a partir dos padrões né, do, da imposição da magreza, da imposição da branquitude, ressignificando dentro desse contexto né, e não fazendo uma moda alternativa, né, o meu ativismo, além de trabalhar, por exemplo, na última coleção, com mais de 50 pessoas envolvidas, né, pessoas que estão ah, começando suas marcas e é, construindo junto comigo um processo de ensino-aprendizagem dentro do meu ateliê. Né, acompanhado dessa discussão sobre os ativismos antirracistas, LGBTs e, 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 e de gênero feministas, é, eu sempre trago exemplos do que a moda é capaz, né, de como essa é uma linguagem tão sensível. Então, dessa imagem né, da Anastácia que a gente conhece, a gente pode imaginar que uma marca de moda é capaz de colocá-la num vestido né, impressa em seda. Embranquecendo o seu tom de pele, transformando seus olhos em azuis, né? pegando esse instrumento de tortura e colocando como um acessório, como um elemento decorativo feito em capim dourado, vestido no corpo de uma mulher loira. Quantos elementos discursivos existem nessa imagem né? e como isso é gritantemente alarmante, eu gosto de inventar palavras. Quando a gente lê a legenda. Né? Luxo total no desfile de lançamento da coleção Tal, no ano de 2013, da Grife, luxo total. Porque o luxo sempre foi sustentado por mãos como as minhas. E por isso, esse luxo, é, é, com base no sofrimento da, das minhas ancestrais e no sofrimento cotidiano que a gente ainda enfrenta, pode ser visto e aplaudido numa passarela de moda, numa revista de moda. Né? E, nas, nas principais semanas de moda brasileira, se a gente for contar a quantidade de pessoas negras que são protagonistas, é uma quantidade ínfima. Se a gente analisa a pirâmide profissional, né, pensando em gênero, raça, minimamente, das pessoas que ocupam determinadas posições no universo de produção de moda, quem são os principais protagonistas que são os designers e estilistas? Homens brancos e cisgênero independente se heterossexuais ou homossexuais. Se a gente... Né, Olha, eu, velha, folhei uma página de revista, ninguém nem mais faz isso. Né, se a gente clica né, uma cobertura de um desfile de moda do Sudeste, por exemplo, a gente vai ver uma unidade né, muito estratégica dessas caras e desses tons de pele que estão ali como grandes nomes da intelectualidade. Né, por outro lado, né, e pensando nessa hierarquia constituída... Né, que coloca acima trabalhos intelectuais e abaixo trabalhos ditos, ditos braçais, quem executa, né, quem transformou aquele produto em realidade? Sem o trabalho de todas as costureiras, modelistas, cortadeiras, bordadeiras, né, todas as pessoas que com suas mãos produzem aquela beleza e que não são citadas numa ficha técnica, como aquele produto pode existir? Então, são questionamentos que a gente traz no interior de uma produção de moda, que vão desde a tabela antropométrica. Né? Se a gente nunca pensou sobre isso, a modelagem da roupa que a gente veste é uma modelagem caucasiana. É para o corpo de uma mulher branca caucasiana, que não seja nem né, misturada com outra ancestralidade indígena ou africana, por exemplo. A calça jeans é uma grande materialização disso. A imposição da magreza é uma grande materialização disso. Então, quando muita gente não consegue entender, mas como um trabalho de moda pode ser ativista? Ele apenas pode ser ativista. A minha existência como designer de moda apenas pode ser ativismo, porque é resistência. Eu preciso contar com uma rede de muitas outras mulheres negras, a minha curadora Jússi Reis, a Dama Paris, que é essa estilista que tem. É, me ajudado a promover esse trabalho internacionalmente, cada vez mais longe. Cláudia Soares é responsável pela modelagem e um inúmero de outras mulheres negras como eu, que, acreditando nesse trabalho e na importância dele, né, tem unido, literalmente, suas mentes e suas mãos para materializar. Fiquei impressionada com a sua fala. Eu gosto muito de moda, tenho até um blog... E aí me veio um questionamento, porque eu escuto muito o discurso de que justamente isso, a moda como algo superficial, uhum. como algo que não seria capaz do que você está mostrando aqui. E eu queria que você discutisse um pouquinho mais sobre isso, de como a moda pode é, ser como você usa dessa forma, porque eu fiquei encantada. Uhum. E foi um pouquinho também da, da pergunta que a gente recebeu pela internet. Deixa eu fazer logo. Aqui. Bem, você fala do campo da moda e também no campo do feminismo. Como isso é recebido na universidade? Ele é bem recebido ou existe alguma forma de preconceito acerca do tema? Uma pergunta acaba se conectando na outra. Né? Eu costumo sempre dar esse exemplo. É, eu sou vista como acadêmica demais para o universo do design e performática demais para a academia. É né? uma presença que incomoda onde estiver e que continue incomodando porque quando não incomodar significa que as coisas já foram integradas e quando elas são integradas elas não foram debatidas, né? elas não foram discutidas como devem ser. É dissociar todas as funcionalidades práticas da roupa, né, a sua expressividade artística não é tão fácil, né? Geralmente quando a gente pode rapidamente reconhecer as posições profissionais de determinadas pessoas no nosso entorno. A gente reconhece isso a partir da sua indumentária, né? E como é que, por exemplo, a indumentária de quem trabalha com serviços gerais de uma empresa não está nesse contexto da sociedade brasileira, atrelada à cor da sua pele. Ou seja, são camadas de invisibilização e de silenciamento que são ali colocadas que não te mobilizam a olhar entender aquilo como ser humana e dizer bom dia, né? Enquanto a gente dava aula no Paf 1, o nosso curso ocupa muito as salas do do Paf 1 na Ufba, e como a gente nossa turma era geralmente a última a deixar o campus, né? A gente conversava muito com quem tra... as pessoas que trabalham ali, muitas queixas chegavam para a gente nesse sentido. Né? Professora, eu não entendo como as pessoas aqui nessa universidade são tão educadas, mas, além de conseguir sujar o banheiro todo, não conseguem enxergar a gente como pessoa. E vários outros problemas que essas mesmas pessoas né, tiveram, enfim, no, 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 no dia a dia de seu trabalho. Né? Eu não preciso nem ir tão longe, né? é, é, como, eu, como eu já falei, diversos acontecimentos que eu posso relatar do meu próprio campus, onde eu trabalho, né? de... Não entra aqui, não faz isso, sai daqui. Né? Simbolizam que aquilo que a gente aparenta, a gente consegue gerar um discernimento entre imagens de, como a gente fala nos feminismos, de subalternidade ou de autoridade. A gente se habituou a entender que a autoridade ela é expressada a partir de uma corporalidade branca e todos aqueles outros elementos estéticos que o constituem cabelo liso, né? e todos os processamentos que são impostos e pelos quais nós somos nós fomos compulsoriamente transformadas em laboratório disso desde a infância, Eu tive o meu cabelo alisado muito cedo, assim como de muitas outras mulheres da minha família ou do meu círculo de amizades, né? Eu precisei junto com minha mãe aprender a cortar o meu cabelo para não precisar ouvir da pessoa que estava cortando, mas é muito duro, mas aqui eu não consigo, né? E se o padrão fosse outro? Se as mulheres de cabelo liso precisassem passar por permanentes e etc., para tornar os seus cabelos crespos. Porque, quando a gente fala de, de técnicas cosméticas, de todas as técnicas corporais que estão disponíveis, elas são impostas. A gente não tem formas fluidas de escolha. Você tem o A, o B e o C. O Z não lhe está disponível. Então. É ciente de todas essas questões que envolvem a nossa existência no mundo e como a gente de maneira responsável replica no, no design todas essas esses compromissos sociais é que que eu tenho discutido tanto a importância da metodologia de design participativa, né? Não adianta eu ter uma grande ideia e eu lidar com a pessoa que executa como entre aspas mera executora como se o seu papel como co-criadora desse trabalho não acontecesse no momento que o desenvolvimento, essa cor da linha. Então é, toda toda essa hierarquização ela vem né, desse fundo que difer... diferencia que diferencia os seres humanos a partir do seu pertencimento a partir desses marcadores sociais de diferença. Como é que você se vê nesse espelho que é que são os olhos das outras pessoas na sociedade, né? nesses ambientes que a gente circula, que geralmente são ambientes é, que durante muito tempo foram é, é, habitados por pessoas de cultura branca, pessoas uhum. brancas de cultura branca, no sentido mesmo de, de, de opressão. Sim, eu acabei me habituando a separar aquilo que me é dito de como esse olho expressa a surpresa pela minha presença. E. Entendi desde muito cedo a importância de portar esses elementos de cultura afro-brasileira. Se me convidam para esse espaço ou para determinado lugar que eu sei que foi ínfima a quantidade de mulheres negras que ali pisaram, possivelmente, eu vou me esforçar bastante para que meu cabelo esteja bem expressivo, óbvio, mas. Um, um elemento que a gente gosta muito né, de provocar com essa presença e geralmente é visto como inadequado que é o turbante, né? especialmente no ambiente jurídico em ambientes onde é essa branquitude, bastante materializada pelo uso do terno, né? a masculinidade e a branquitude ocidentais existem por meio do terno, né? assim como a feminilidade ocidental existe pela branquitude feminina, né? pelo cabelo alisado, longo, né? por determinado tipo de maquiagem né, e aparatos vestimentares como o salto que são elementos sim de uma branquitude. Intento comunicar da maneira honrada como deve ser. é né? um exemplo disso é, nessas redes sociais, né, olhando um pouco aí do, de uma rede social de fotografia, eu me surpreendi com o compartilhamento dessa imagem que foi da coleção Aché, né, onde, onde por exemplo, a gente tem três mulheres que não são modelos, que foram convidadas pela beleza de sua trajetória de vida. Né? E a gente pensa beleza de corporalidade de aparência a partir dessa trajetória, é postado junto com o poema dessa nigeriana, Idioma, um Mebinho. Quando ela, me, quando ela fala: Você me chama de irmã, não porque você é do meu sangue, mas porque você entende o tipo de tragédias que nós tivemos que enfrentar. Para voltar a amar a nós mesmas de novo e de novo.